Aí galera, servazinha que eu tô fazendo aqui agora na mata aqui em casa. Taturubá, manga, milho, macaxeira, coco najá. E aqui tá bom danado. A varedinha de um bicho bem aqui, ó. A varedinha dele que vem daqui. Aqui. Mato bom danado, a gente mata a bicho aqui. É um mato limpo, mato alto. Olha aqui a cama do mateiro aí, olha. Faz dia que eu tava com vontade de vir aqui fazer uma serra nesse lugar. Aí a cama do mateiro. Aqui ainda dá pra ver ainda a folha furada onde ele passou aí, ó. Aqui. Aqui ali. Desceu aqui, ó. Ah, passou lá debaixo da árvore. E olha aqui. Aí eu vim. Olha como é que tá o chão aqui. De jacarandá. Aí. Tá lastrado. Jacarandá comida aqui. Aqui só os caroços. Olha aqui. Mais um aqui. Todo comido. Olha lá, outro.